Os cantos do amanhecer voltaram a animar o grupo dos colobos vizinhos, onde encontram-se todos. Já é hora de levantar, ou melhor, de descer. Sair de uma árvore onde dormiram pode ser, inclusive, mais arriscado que subi-la. Não somente para os mais jovens, como também para os adultos. Especialmente para os que carregam filhotes. O que só tem um ano volta a ter problemas. Uma fêmea adulta mostra-lhe o caminho. E agora ele tem que se arriscar. Em pouco tempo, será tão ágil quanto o resto do grupo, mas as superfícies úmidas e escorregadias são testes às suas habilidades. Sem esta fria neblina, gerada pelo imponente mero, não haveria nuvens na floresta. A umidade se condensa nas folhas e sobre os pelos dos colobos. Às vezes, estes ficam molhados durante dias. O filhote vai crescendo e sua pelagem começa a mudar de cor. Esta manhã não está com sua mãe, mas sim com uma de suas tias. Com o passar do tempo, se acostumou às outras fêmeas do grupo. Mas ainda expressa ressentimentos diante de tantas mudanças. A mãe está perto e sempre preparada para recuperar o seu filhote. Mas é importante que o filhote mude de mãos, pois se sua mãe tivesse um acidente, ele poderia ser cuidado por pais adotivos. Uma mãe pode amamentar um filhote até que este tenha cerca de um ano e meio, mas ela nunca está muito disposta a fazer isso. Esta mãe recusa dar ao seu filhote o privilégio que ele imagina ter. Como ainda pensa que o leite da mãe é o melhor, o que só tem um ano continua lutando por este privilégio. Finalmente, a pouca disposta mãe consente. E todos os pequenos membros do grupo se encontram amamentados. Enquanto continua sendo árvore-cama para os colobos, o zimbro é também a casa dos papagaios de fronte vermelha. Os filhotes já cresceram um pouco. Um deles está muito mais desenvolvido do que seus companheiros de ninho. Foi o primeiro a sair da casca. Este pássaro jovem é suficientemente forte para subir pelas paredes do ninho, enquanto que os outros somente podem esperar embaixo. Esta é a primeira vez que este papagaio vê a floresta que será seu mundo. Ali fora, seus pais estão recolhendo comida. Colocando-se na entrada do ninho, a jovem ave pode interceptar a comida que chega até ele via aérea. A julgar pela algazarra dentro da árvore, os outros irmãos têm a impressão de que a comida não está sendo distribuída de uma maneira justa.
É assim a competição no mundo dos papagaios. Os calaus só estão no começo do seu período de aninhamento. A fêmea se alimenta de figos pela última vez antes de iniciar seus estranhos rituais de aninhamento. Quando as figueiras da floresta estão com frutos maduros, todos sabem onde está a árvore. Tem poucas figueiras no território dos colobos e visitarão esta todos os dias, até que não tenha mais figos. Os turacos também desfrutam da figueira. O pequeno lambe o suco da boca da mãe. É jovem demais para comer figos por si mesmo. De repente, chegam os cercopitecos. Provavelmente, o pequeno colobo sentirá mais curiosidade que consternação. As duas espécies de primatas convivem muito bem. Só os cercopitecos têm problemas entre eles. O sol do meio-dia secou a parte superior da copa das árvores, mas a terra continua molhada e lamacenta. Isto é essencial para os calaus. O macho está recolhendo barro. Ele necessita disto para adequar o buraco da árvore que serve para a entrada do ninho, que ele e sua companheira selecionaram. Manipula uma massa uniforme, moldando-a até ter o tamanho adequado para engoli-la. Misturada com saliva, forma uma cola de ação rápida. A fêmea já se encontra no ninho e a entrada está parcialmente fechada com esta mistura de saliva e barro. Para conseguir isto, trabalharam durante vários dias. Agora ela ficará presa durante 4 meses. Com a cola de barro que ela regurgitou, ela dá o toque final na abertura da janela. É bastante grande para que ele possa introduzir comida todos os dias e bastante estreita para protegê-la dos indesejáveis predadores e outros calaus que procuram lugar para fazer ninho. Agora, o sucesso da operação depende dele. Já se passaram 3 meses do nascimento do pequeno colobo. Seu pelo e sua cauda se desenvolveram rapidamente. Esta enérgica brincadeira é uma prática ideal para o tipo de saltos e equilíbrios que os adultos realizam todos os dias, mas não se distancia de sua mãe. A silhueta de uma águia coroada transmite perigo para um colobo. É uma ave de rapina poderosa, provavelmente mais interessada em caçar um duíker no solo. O alarme alerta não